É, esses lados eles não mostram não. É verdade. Dançarino, hoje tá aí, ó. Hoje ele tá curtindo o Zé. Aí, Erivan. É, tava lendo a Bíblia. A dança dele aí, o ritmo é esse, ó. Pode botar aí um frevo que ele vai dançar do mesmo jeito. Essa música vai ser. Ah, é, tá nada. Tem vergonha de nada não. Eu não tenho coragem não. Se fosse pra ganhar dinheiro assim, eu morria de fome, viu? Eu também. Eu tô com boa noite, boa noite, meus amigos. Mais um vídeo no canal. Estamos saindo daqui hoje ao lado do Nordestão, do Conjunto Santa Catarina, na nossa zona norte de Natal. Mais um vídeozão top. Hoje estamos aqui na
na Avenida Doutor João Medeiros Filhos. Vamos lá. Vamos pegar ali à esquerda, ao lado do Partage North Shop, Avenida Senhor do Bonfim. Eita, meta cara, você é obrigado a parar. É assim mesmo, se não meter a cara não passa não. Muita gente não dá a vez não. Vamos pegar aqui à esquerda, meus amigos. Avenida Senhor do Bonfim. Ela fica aqui ao lado do Partage North Shopping. Ali fica o shopping. E nós vamos passando ao lado. Estrala o dedo aí no like, meus amigos. Isso ajuda muito a nosso canal. Eu só tenho a agradecer a todos vocês. Galerinha, nós temos um Pix aí na descrição do vídeo. Se você quer ajudar nosso canal com qualquer quantia, meus amigos, eu só tenho a agradecer. Dá uma ajudinha na nossa gasolina. A gasolina tá muito cara. Ah, faz mais de ano que eu nunca mais soube o que é encher um tanque. Vamos seguindo aqui em frente, nas ruas da Zona Norte do Natal. Nosso Rio Grande do Norte. Quase 18 horas. Dia 3 de fevereiro de 2023. A movimentação aqui é essa, galera. Muita gente já voltando para casa depois de um dia de trabalho. Vamos passando aqui ao lado do restaurante JJ. Vamos seguir em frente. Sinalzinho aqui é três tempos. Vamos seguindo o nosso trajeto. Se você conhece essas ruas, comenta aí. Fala de onde você está assistindo nossos vídeos, galera. Eu respondo a todos vocês. Só tenho a agradecer pela atenção de vocês. Vou dar uma paradinha aqui no Mercado Bom Dia. Supermercado Bom Dia. Do Conjunto Santa Catarina.